O Oscar de melhor roteiro original foi para o filme Anatomia de uma Queda, escrito pela diretora Justine Triet em parceria com seu companheiro Arthur Harari. Os dois criaram um dos melhores filmes de gênero dos últimos tempos, que busca subverter várias das nossas expectativas a cada uma das cenas. E no vídeo de hoje, nós vamos analisar o que talvez seja a cena mais famosa desse filme, a cena de maior impacto para o público, que é justamente a cena da briga do casal. Meu nome é Gustavo Cruz, esse aqui é meu canal sobre cinema. Se você gostar desse vídeo, se inscreva aqui no canal, ative a notificação para você não perder nenhuma novidade. É muito interessante pensar em algumas características iniciais que a Justine Triet trouxe em entrevistas, falando especificamente sobre a construção desse momento dentro do filme. O primeiro aspecto a se pensar é que essa é uma cena extremamente poderosa, porque existe uma construção ao longo de todo o filme para esse momento. Além de existir uma construção, existe também uma quebra de expectativa. A partir do momento em que o áudio está estabelecido, nós temos em média ali 10 minutos de cena. É um momento em que a diretora traz um elemento novo, elemento esse que ativa a curiosidade não só dos personagens, mas também do público. Isso porque, até agora dentro do filme, tudo que nós tivemos foram suposições da relação do casal, fragmentos dessa relação. A priori, como público, imaginamos que vamos permanecer dentro do tribunal, mas a partir do momento em que o marido fala sobre querer mais tempo, a Justine Triet faz uma quebra dentro do filme e nos transporta para o passado, nos transporta para essa relação do casal. Estabelece uma divisão a partir dos próprios enquadramentos, da mise-en-scène. Primeiro de tudo, os dois não estão comendo na mesma mesa, o que já estabelece uma divisão física entre os dois. Ele preparou a comida e come distante dela, enquanto ela está em uma outra mesa. A diretora filmou essa cena com duas câmeras. Quase todos os enquadramentos são individuais. A Sandra e Samuel sempre estão sozinhos no quadro. Existe uma divisão, eles não estão conectados nem mesmo pela câmera. E a cena já começa dentro do conflito, já começa com o marido reclamando da questão do tempo, exigindo que a Sandra se importe com o tempo que ela passa, não só para que ele possa escrever as suas histórias, mas o tempo que ela passa com o próprio Daniel. Mas o curioso dessa cena é que ele já está pronto para o conflito e ela não. Ela, de certa forma, tenta driblar esse debate, porque eles estão comendo, ela elogia a comida. Eles já tiveram essa discussão várias e várias vezes. E para ela, a solução é muito simples. Ele só precisa reorganizar o tempo. Ele só precisa estabelecer novos limites na sua vida. Mas, é claro, na visão desse personagem, tudo é sobre como ela estabelece o tempo dela e como ele sente que esse tempo é, de certa forma, imposto sobre ele. E nós temos atuações aqui que já revelam muito sobre o estado emocional de cada um dos personagens. Ele está completamente alterado, emocionado, irritado, enquanto ela está mais próxima de uma neutralidade e, inclusive, de uma espécie de carinho. Quando ela se levanta e se aproxima de seu marido, nós saímos desses planos médios dedicados a cada um dos personagens e vamos para um plano mais fechado e também um pouco mais subjetivo, onde nós vemos as taças de vinho sendo colocadas, onde ela fala que o ama. É um plano que, de certa forma, representa uma relação que já não mais existe. É um plano bem mais fechado e também até um pouco mais desajeitado. A câmera já não está mais tão estática como nos outros planos. Quando nós voltamos para os dois personagens juntos, a Sandra, ela é a protagonista do quadro. É o único quadro que os dois vão dividir dentro dessa cena. E a partir desse momento, ele faz o único tipo de ataque dentro da cena inteira que de fato ofende a Sandra e coloca ela em uma outra energia dentro da cena, que é quando ele fala que ele tem uma relação linda com o seu filho, justamente pelo tempo que ele passa com ele, e que ele não teria esse tipo de relação se não fizesse os sacrifícios que faz. A Sandra, que é uma personagem muito inteligente, uma personagem que trabalha com a linguagem, que tem esse domínio, coisa que vemos ao longo do filme inteiro, entende o recado. E a partir desse momento, nós voltamos para o quadro que a Sandra estava antes, mas a interpretação dela já revela uma atitude completamente diferente. Percebam que o enquadramento dela ainda é o mesmo, o dele também é, só que agora ela está em uma energia
completamente outra. A partir de agora, ela já começa a ser muito clara em relação ao que ela pensa desse tipo de conflito que esse marido está querendo construir. Ele, inclusive, fica de costas para ela em determinado momento porque ele já entende que não vai mais conseguir necessariamente ter um diálogo normal. Ele sabe que a partir de agora vai ouvir da esposa coisas que não necessariamente ele gostaria, justamente porque ele ativou nela esse tipo de reação. O interessante dessa cena é que a Sandra tem uma resposta muito clara para como ele poderia resolver tudo, mas não, ele passa muito mais tempo sofrendo com a sua própria realidade do que qualquer outra coisa. Ele vê ela como a culpada pela falta de tempo que ele tem em sua vida. E a partir daí a cena já começa a mudar bastante, porque nós passamos agora para enquadramentos mais fechados, já estamos mais próximos do rosto de Sandra, e o grande embate entre eles nesse momento está relacionado ao tempo para escrever. Está relacionado a essa ideia dela ter conseguido desenvolver um processo muito claro e que acabou tomando conta de todo o funcionamento da casa. Essa é a percepção do Samuel. Mas a grande verdade, do ponto de vista de Sandra, está relacionada ao fato dele mesmo não conseguir se organizar, ele criar as suas próprias armadilhas. No fim das contas, ela traz argumentos que comprovam que esse personagem criou essa armadilha para si. E justamente no momento em que ela recomenda que ele volte para sua história antiga, ele traz a questão do roubo, dela ter roubado a sua grande ideia. E aqui a briga passa para um segundo momento, onde as coisas vão começar a escalar de forma muito mais rápida. Além disso, os enquadramentos eles também passam a ficar mais fechados, né? Agora nós estamos mais próximos de Sandra, antes nós estávamos vendo ela a partir de planos médios e agora já estamos mais próximos do seu rosto. E como eu disse para vocês, a briga começa a escalar para vários conflitos dentro da relação do casal. Uma delas está nessa acusação do roubo de uma ideia. Aqui nós temos a semente desse debate que será desenvolvido ao longo do filme. Logo depois, ele traz a questão da língua, eles estarem falando em inglês, mesmo morando na França. E aqui mora a primeira grande contradição desse personagem na cena. Porque até então nós estamos acompanhando esse debate entre os personagens e não necessariamente temos provas suficientes para entender qual dos dois está mais correto dentro dessa discussão. Mas a partir do momento em que ele fala da língua e ela traz uma argumentação muito lógica e verdadeira, fica claro que ele simplesmente está buscando cada vez mais conflito. Porque no fim das contas, ela é alemã e ele francês. Então o inglês é uma espécie de meio-termo, onde os dois conseguem estabelecer ali uma relação sem necessariamente precisar falar na língua materna de um ou de outro. E mesmo estando errado, o marido tenta vencer a argumentação ao trazer o filho do casal à tona mais uma vez. Sempre que ele traz para a arena o Daniel, a Sandra vai ficando cada vez mais irritada. Outra contradição que ela apresenta é que ele está o tempo inteiro falando sobre a imposição dela, do tempo, da realidade, de como eles falam, só que no fim das contas, eles estão morando na terra natal dele, estão morando na casa em que ele cresceu. Ela está rodeada da infância de seu marido, dos traumas do passado de seu marido, nesse espaço completamente isolado. Então, no fim das contas, ele começa a cena falando sobre equilíbrio, mas vai demonstrando no desenrolar da cena todas as suas contradições, os seus argumentos, eles não têm uma base sólida. A partir desse momento, ela levanta e nós passamos a ter uma característica um pouco mais documental dentro da cena, né? Você percebe que a câmera está um pouco mais viva, você passa a ter um zoom dessa personagem enquanto ela acende o cigarro. A partir do momento em que ela está em pé, eles dividem o quadro com over the shoulders. Mas percebam que agora a câmera está menos estática e a briga deles passa a ter motivações um pouco mais teatrais, como se realmente tivesse um autor escrevendo aquela história. Por quê? Porque o Samuel é também um escritor e está tentando coletar material para a relação deles. Então, no fim das contas, fica muito claro que ele está tentando provocar ao máximo a Sandra, trazendo até mesmo a relação sexual dos dois para falar sobre reciprocidade, para falar sobre equilíbrio, coisas que deixam a Sandra completamente irritada e muito provavelmente ele sabe disso porque eles se conhecem há muito tempo. E mais uma vez a Sandra
quebra a argumentação do Samuel, revelando uma profundidade ainda maior em relação ao que aconteceu com o filho do casal. Como já estava estabelecido na cena, ele não está interessado em resolver absolutamente nada e traz mais um conflito para dentro da cena ao falar sobre a traição. E ela vê que o seu marido está, de certa forma, tentando se colocar como uma espécie de vítima. Curiosamente, existe um pequeno zoom, bem sutil mesmo, dentro dessa cena, justamente quando ela dá um belo de um suspiro, como se ela estivesse completamente exausta e já tivesse ouvido esse discurso muitas e muitas vezes. Ele vira de costas para ela e fica de frente para as montanhas, o que também é um cenário muito interessante para estar em volta dessa casa. A Justine Triet fala sobre como cenas de intimidade como essas geralmente são filmadas à noite, justamente para criar essa sensação. Mas a partir do momento em que você filma uma cena dessa magnitude, a luz do dia, nesse cenário em que o branco toma conta das janelas e faz parte, compõe a cena, esse brilho, essa clareza, no fim das contas, é mais uma dessas cenas em que os personagens eles se revelam um para o outro, de forma bastante cruel, é verdade, mas trazendo a sua opinião mais sincera sobre seu parceiro e parceira. No fim das contas, existe um trauma na relação desse casal. Os dois sofrem com o que aconteceu com o filho e têm respostas diferentes para isso. Ela tem as suas próprias soluções e não necessariamente consegue entender por que o marido lida com as coisas da forma que lida. Como ele mesmo diz, ela impõe as suas próprias soluções, ela não se importa com como os outros vão lidar com isso. E mais uma vez ele traz o Daniel para o meio da discussão. Ela aceita ser acusada de roubo, ela aceita ser acusada de traições, mas ela não aceita quando ele traz o filho para o meio da discussão, que de fato é sobre os dois. Como ela mesma diz, deixe ele de fora do jogo. Você trouxe a gente para cá. E aí ela inicia a sua cena mais famosa dentro do filme, é o seu monólogo, onde ela consegue falar todas as verdades, todos os seus sentimentos mais profundos em relação ao seu marido. E quando nós estamos no auge dessa cena, a diretora faz uma escolha brilhante dentro da sua montagem, dentro do seu roteiro, que é voltar para o tribunal. Estamos no rosto de pessoas comuns, no fim das contas, estamos olhando para nós mesmos. Ficamos tão imersos na cena da briga, ficamos tão imersos ao acompanhar aquele casal, de uma certa forma em uma espécie de voyeurismo, nos aproximando dessa intimidade, que a partir do momento em que a diretora nos retira daquele espaço, voltamos a entender que aquele não passa de um fragmento também. E é brilhante a diretora não nos mostrar o que aconteceu, porque isso dá margem para as nossas ideias. Ela já alimentou os nossos olhos o máximo que ela desejava, depois passando, é claro, para as reações de todas as pessoas no tribunal e principalmente de Daniel, seu filho. É uma cena que, até mesmo no tempo de tela, Sandra fica 6 minutos em cena e Samuel 3. Tudo que nós estamos acompanhando ao longo de Anatomia de uma Queda são fragmentos da ficção dessa relação, que no fim das contas é também uma relação ficcional. A diretora cria todas essas camadas diferentes para que a gente possa analisar a natureza humana. A diretora orquestra uma experiência para nós que busca justamente deixar espaços para que a gente possa preencher, interpretar e, no fim das contas, tirar as nossas próprias conclusões. É uma cena brilhante, com interpretações fantásticas dos dois atores, ainda que aqui fique mais evidente, o que eu mais gosto dentro do seu trabalho como atriz dentro desse filme é como ela nos apresenta um enigma com os seus olhares, com a sua voz, em como ela administra as informações. É uma personagem, de fato, extremamente misteriosa, que vai se revelando e que você, aí do outro lado da tela, pode tirar uma conclusão sobre ela e eu aqui, outra. É de uma genialidade que vem do roteiro, do trabalho com a Justine Triet e, é claro, dessa performance da Sandra Hüller. Eu espero que vocês tenham gostado dessa análise, pessoal. Deixem aqui nos comentários as suas impressões, vamos conversar e a gente se encontra no próximo vídeo.